quê? Porque eu estou de férias, gente. Só que legal, Na verdade, eu não estou de férias. Porque hoje, amanhã e depois de amanhã tem aula. Só que a tia disse que. Sim, já ainda chamo o professor de tia. Só que a tia disse que não vai ter matéria nova. Então eu já posso faltar, né? Porque as provas já acabaram, então não precisa mais ir pra escola, né? E como eu estou de férias, eu vou gravar muitos vídeos pro canal. E hoje eu vou gravar o vídeo mostrando o meu material escolar no meio do ano. Gente, meu material mudou muito do começo pra cá. Claro, né, que mudou. Mas mudou muito. Tipo, a minha mochila já tá toda rabiscada. Rabiscada, tá rabiscada. Ó, tá rabiscada. Tá rabiscada. E, gente, aqui eu botei outro macaquinho, que é esse daqui. Veio com o meu óculos. Veio com o meu óculos. Esse daqui, ó. Gente, o meu óculos é da Kipling, por isso que veio com o macaquinho. O nome dela é Ellen. Ellen. Bom, então o nome dela é Ellen. E da outra é Isabelle. Gente, vamos começar pela minha lancheira. Minha lancheira não é mais aquela quadradinha, bonitinha, não. É a do ano passado. Porque aquela não cabia nada. Aí eu vi, eu peguei aquela lancheira, na verdade, eu achei que ninguém ia mais na minha turma usar lancheira. Só que todo mundo tava usando lancheira, e eu pensei, eu vou de lancheira também. Aí eu comecei a usar essa. Tem bolso aqui, tem nosso dinheiro. Aqui não tem bolso. Foi isso, a lancheira. Agora eu vou mostrar o meu estojo. Bom, aqui já encontramos papel, né, na mochila, ó. Lindo, lindeza. Tem um pente aqui também. Tem um pente. Bem necessário, né? Bem necessário. Aqui é o meu estojo. Também tá bem rabiscado. Não sei se dá pra ver o rabiscos aqui. Aqui, ó. Rabiscos. Dá pra ver. Como pode ver, eu tirei aqueles patches que estavam aqui e aqui, porque eu acho que ficou feio. Mas eles continuam, como dá pra ver, né? E, gente, aqui, ó. Aqui a gente abre. Meu Deus do céu, calma aí, que lápis caiu. Meu Deus, tudo caiu. Bom, voltando aqui, né? Aconteceram problemas técnicos aqui. Mas voltando. Esses aqui são meus lápis de cor. Como vocês podem perceber, o prateado e o laranja, eles caíram porque eles já estão muito pequenos de tanto usar. Gente, como dá pra ver, meu estojo está todo rabiscado. Não gostei disso. Então, continuando. Aqui eu comprei canetas Stabilo. Comprei o kit com 15 cores. Depois meu pai comprou algumas a mais. Mas aqui só tem algumas. Essas algumas. Tá certo já. Aqui tem dois pincéis, porque eu acabei não usando nenhum. Só um, na verdade. Aí eu só deixei dois, porque eu nem tô usando. Mas é emergência, né? E aqui tem um lápis do meu aniversário. Aí aqui, virando o estojo, já encontramos papel, né? Papel, deixa eu tirar o papel. Papel, ó, papel. Amo papel, papel é vida. Então, aqui temos as minhas canetinhas. Aqui temos canetinhas, a minha tesoura, né? Minha lapiseira e a borracha nova. Uma borracha nova, sim. Porque a outra eu não queria mais. Eu usei a nova. Também aquela já tava meio usada, né? Meio, só um pouco, sim, um pouco. Tem fita adesiva também, eu botei. Meu compasso tá fora da capa, porque sim. Aqui meu liquid paper novo, porque aquele vermelho da Faber-Castell, ele não tinha o pincelzinho, só tinha um palitinho assim. É estranho. Aí eu comprei um marca-texto em gel, porque o meu sem gel tava falhando. Foi isso do meu estojo. E aqui minha cola tá com isso, porque pra não vazar no estojo. E aqui as minhas canetinhas estão todas sujas. Ó, vou pegar essa daqui, tá bem suja. Tá bem podre, né? Podre. Isso foi o meu estojo. Agora, gente, aqui a minha mochila. Voltando pra minha mochila.
aqui nesse compartimentozão, né? Tá tudo assim, ó. Vou levantar aqui. Tá assim. Eu vou começar pelo meu livro. O meu livro está todo coisado, ó. Gente, pra vocês terem uma ideia, se vocês não viram o vídeo do meu material escolar, vai estar aqui nos cards, tá? Porque mudou muita coisa no meu material escolar do começo do ano pra cá. Na verdade, gente, esse não é o livro que eu gravei no vídeo do meu material escolar. Esse é outro livro. É a mesma coisa, só que as coisas que a gente aprende são diferentes. Porque a gente tem 4 livros no ano e é isso. Bom, meu livro, meu caderno, tá igual os outros cadernos, usado. Esse aqui é meu caderno de estudos, é o caderno de ciências do ano passado, aí eu usei para os estudos, bem grosso. E, gente, aquele caderno do coqueiro, que era o meu caderno de desenhos, ele não é mais meu caderno de desenhos, tá? Eu não uso mais ele pra escola e eu nem uso ele, na verdade, praticamente. Ele virou meu caderno de caligrafia, que eu... Caligrafia! Pronto. Caligrafia que eu nem uso mais. Então, continuando. Aqui tem papel, né? Como sempre, tem que ter papel, gente, na mochila. Não tem graça, é uma mochila sem papel. Aqui tem vários post-its que eu comprei no meio do ano e também que eu ganhei na sala de aula. Olha, gente, eu amo esse daqui, é tão lindo. Eu não usei nenhum. Aqui também tem um monte de papel, só que é muito papel. Tem muito papel mesmo. E aqui tem a minha pasta, que tá cheia de trabalhos, tá cheia de provas aqui que eu fiz, né? Tá cheio de adesivos ainda. E é isso, nesse compartimento aqui da mochila. Gente, aqui nesse compartimento aqui, ó, tem a minha agenda. Minha agenda, linda, né? Eu sei disso. Gente, essa daqui é a minha mochila atrás. É meio normal, né? E aqui, ó, não tem dinheiro, porque como vocês viram na minha lancheira, o dinheiro está na minha lancheira. E foi isso da minha mochila. Gente, eu vou mostrar meu estojo de material extra. Aqui tem o resto das minhas canetas Stabilo, ó, é o resto delas. E aqui tá o meu liquid paper, ó. Não serve para nada. Papel, né? Papel. Gente, necessário isso, né? Mas eu fiz por fazer. Mais papel. Papel. O que é isso aqui? Ah, tá. Eu tava testando minhas canetas. Tô bem hoje. Tem um lápis de couro aqui, né? Tudo bem, né? Tem caneta. Aquela caneta de emoji que eu não... tem tesoura, a gente tem um monte de coisa. Tem pincel, tem mais caneta, tem tesoura. Tem minhas canetinhas glitter. Tem marca-texto rosa. Tem a capa da minha borracha, só a capa mesmo, né? A borracha que é bom nada, né? Tem aqui meu marca-texto rosa. E é isso desse estojo. Gente, agora eu vou abrir esse daqui. Esse estojo aqui. Tem o resto do meu material todo. Eu vou mostrar porque também tem um pequeno detalhe. Ó, vamos começar pelo zíper. Ó, gente, essa é a minha borracha da Faber-Castell. Aí eu comprei uma outra. Aquela que vocês viram que tava dentro do meu estojo. Tem uma lapiseira aqui também. Não uso mais. Uso a que era 09. Muito melhor que uma 2.0. Tem uma lixa aqui, mas tudo bem, né? Tudo bem, tudo bem. Não vamos usar uma lixa. Aqui tem o pacotinho das minhas borrachas. Gente, você deve estar se perguntando, o que aconteceu com aquela borracha maravilhosa? Bom, gente, aconteceu um grande. Ela quebrou. Gente, ela partiu ao meio.
Assim, ela partiu ao meio, porque eu fiquei fazendo isso toda hora, que é muito bom de ficar mexendo. Fiquei mexendo e teve uma hora que ela quebrou. Mas, continuando, aqui tem o pacotinho das minhas borrachas, tem o resto das minhas canetinhas metálicas, e infelizmente eu perdi a minha canetinha metálica dourada. Foi triste isso, foi triste. Eu não sei onde eu perdi, tanto que porque eu perdi, né? E eu fiquei muito triste, porque era a que eu mais gostava, depois da preta. E aqui tem o resto dos meus lápis de cor, claro que tem mais aqui dentro do estojo, só que não dá pra pegar tudo em uma mão só. E agora eu vou mostrar o resto das minhas canetinhas. Não é muito necessário mostrar, mas vou mostrar aqui. Tem mais também, né, aqui dentro do estojo, só que não dá pra pegar tudo de uma vez só, né, gente? Nossa mão não aguenta, é muita coisa. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Se inscreve no canal se você não for inscrito. E ativa o sininho das notificações pra você receber todos os outros vídeos que eu vou postar. Tchau!